emoção, vibração, garra e determinação. Um show de coreografias e musicalidade aqui no seu canal Banda Show. Fanfarra popular de parafuso, sigla Fanpop. Data de fundação, 18/5/2014. Cidade, Camaçari, Bahia. Presidente, Lourival Soares de Brito. Vice-presidente, Leandro Leal de Souza. Regente, Darlene de Cássio. Balizador, Caio Fortunato. Escila, Maile e Beatriz Carazans. Coreógrafo, trabalho coletivo. Coordenação geral, José Lima de Brito Lima. Dirigentes, Lourival Soares de Brito, Leandro Leal, Andressa dos Santos, Tamires dos Santos, Lourenço Dias, Darlene Cássio, Anderson Salles, Cristiane Santos e Rogério Miranda. Histórico, fundada por incentivo de Valdir Soares, em memória, no ano de 2014, a Fanpop, fanfarra popular de parafuso, traz como finalidade de sua existência o acolhimento e o cuidado com as nossas crianças, adolescentes e jovens de nossa comunidade. Nossa meta é transformar vidas através da arte musical, premiada em vários campeonatos com as seguintes classificações. Primeiro lugar nos concursos de Dias Dávila e Lauro de Freitas. Segundo lugar no Sinfancan. Terceiro lugar nos concursos das cidades de Candeias e São Francisco do Conde. Quarto lugar em Nazaré das Farinhas. E no concurso Norte-Nordeste de Bandas e Fanfarras da Bahia, que foi realizado em Vila de Abrantes. Entendemos que a liberdade é a mais bela canção entoada pela subjetividade em todos os sonhos da vida, tanto na formação quanto na evolução humana. Nesse embalo e sem perder o ritmo, nossa instituição promove, através de acordos musicais, um encontro entre vivências e experiências como recurso incentivador para a formação do cidadão como sujeito ativo de uma história e instrumento de transformações. Agradecimentos. A Fanpop agradece primeiramente a Deus, aos seus componentes e à Secretaria de Educação, secretária Neurilene Martins, também aos seus familiares e o seu pessoal de confiança. Com vocês, muitos aplausos para a participação especial da Fanpop! Thank you.
contente e feliz de estar promovendo e dando esse presente aí à população do Trio das Almas, que está aqui apresentando aqui as melhores bandas de fanfarras da Bahia. E eu gostaria de aqui todos baterem palmas para a nossa fã Cruz, que também está aqui presente e que está aqui com todos, né? Trabalhando ali. Um abraço ao nosso presidente Leonardo, que junto com a secretaria está promovendo. Eu gostaria também, prefeito, pedir muito obrigado ao senhor pela essa sempre acessibilidade que está colocando a nossa cultura e segmentos culturais existentes no município no movimento da Bahia. Esse é mais um segmento a nível do estado que nós estamos trazendo para a Cruz das Almas, e a gente fica feliz de estar pontuando mais um concurso em nossa história. Obrigado, Cruz das Almas. Vou passar aqui agora ao nosso deputado Robson Almeida. Boa tarde, Cruz das Almas, boa tarde a todos aqueles que gostam e são apaixonados por essa expressão cultural chamada Movimento de Bandas e Fanfarras da Bahia. Eu quero cumprimentar aqui todos os integrantes das fanfarras em nome de Raimunda Santana, que é a vice-presidente da FAB. Cumprimentar todos que vieram aqui fazer esse trabalho hoje à tarde, os jurados, a equipe que está mobilizada nessa etapa, que é a última etapa do Campeonato Baiano. E em especial parabenizar a cidade de Cruz das Almas. Parabenizar a cidade de Cruz das Almas, seu povo, seu secretário de Cultura, de Esporte, o nosso prefeito, querido amigo Orlando Pereira, por apoiar, por valorizar não só esse evento, mas a atividade de bandas e fanfarras na cidade. Eu digo sempre que cada criança, cada adolescente, cada jovem que está numa banda e na fanfarra, certamente o pai está em casa, a mãe está em casa, tem dor de cabeça porque sabe que está numa família do bem. E quero também dizer da importância que tem para a iniciação musical, para a iniciação cultural, para dar uma profissão, uma perspectiva, muitas vezes, que desse movimento que está aqui, nós vamos ter artistas revelados para tocar nas orquestras sinfônicas, tocar na Neo de Bar, se apresentar nos grandes palcos do mundo. Parabéns às fanfarras, parabéns a esse movimento, parabéns Cruz das Almas e viva as bandas e as fanfarras da Bahia. Vou passar aqui para o nosso querido anfitrião, o prefeito Orlando Pereira. Boa tarde a todos e a todas. Até em breve, para a gente poder ter mais tempo para aproveitar, para curtir a apresentação de todas as fanfarras. São 16 fanfarras de vários municípios da Bahia. Mas inicialmente eu quero chamar aqui a Raimunda, a vice-presidente. Vem para cá. É uma salva de palmas para essa mulher aqui, guerreira, né, que é a vice-presidente da FAB, Associação, né, das Fanfarras do Estado da Bahia. Queria agradecer mais uma vez a participação do nosso deputado Robson Almeida, sempre presente em Cruz das Almas, em todos os eventos, ajudando muito o nosso governo, e parabenizar também, especialmente, o nosso secretário de Esporte, Cultura e Lazer, Ronaldo Anias, que está fazendo um belo trabalho e que muito esforço de sua equipe trouxe esse concurso, que é o terceiro concurso das fanfarras aqui em Cruz das Almas, e a quinta etapa do concurso estadual de fanfarras. Quero desejar sucesso para todos os integrantes, agradecer a todos os maestros, todos os regentes que estão aqui e todos os participantes de todas as fanfarras que estão. Anunciar que no mês de dezembro, ou até o mês de dezembro, nós vamos, você está confirmando aqui, já foi licitado, a Fancruz vai receber cerca de 100 mil reais. R$ 48 mil em equipamento, viu, Raimundo? Com instrumentos completamente novos e também no novo pagamento, cerca de 46, 47 mil, né, a Fancruz. Nós vamos fazer essa entrega aqui festiva da Praça Senador Temido. Então, um abraço a todos, a todas. Né, fico contente de ter vocês aqui, as mães, as crianças, os pais, as famílias de Cruz das Almas e do Recôncavo, participando desse belo evento. Então, um abraço, boa sorte.